acho que o carvalho é finito. Bora, cheira da cara. Tenho minutos. Que tenho minutos. Você é trouxa. Oiá. Oi, na minute. Eu sou teto, olha. Vem, já não está rampa, pergaio. Pode ser toro, isso é. Caso de tudo, jogo, baby. Olha. Viskata tormiselega, viskata tormiselega. Sotkema. Dead. Pari, tada.